Olá, amigos. Antes de começar o vídeo, que eu peço a vocês para assinar o canal, compartilhar o vídeo, acionar o sino para receber outras informações e ao final deixar o seu joinha. Pessoal, essa aqui é a crista de galo. Ela é mais visitada por borboleta. A planta é uma. O pessoal diz ela serve de meizinha, a raiz, o pessoal faz, né? Muito comum. Remédio, medicação alternativa. Vamos pensar uma terapia doméstica, popular, sabedoria popular. Bom, vamos mostrar aqui outras coisas. Eu estou aqui dentro do município de Barbalha. Estou perto do. Estou aqui em um balneário. Ó, as borboletas visitam, como a gente está vendo ali, ó. Borboleta visitando. Aqui outra, muito bonita, por sinal. Vocês olham. Eu quero chamar a atenção. Aqui é o maracujá e ali é a mamona. A mamona é asiática. Ela já tomou conta do Brasil. E ali nós temos esse pé aqui, é a jurubeba. Mas onde está o ninho aqui? Nós temos uma vegetação aqui à beira do riacho, não sei o nome do riacho, mas é um riacho que sai para a cidade do Crato. Nós estamos dentro de Barbalha. Aqui, ó. Riacho. Ali é. Isso aqui é tipo de rocha sedimentar, outros tipos de rocha. Na verdade, isso aqui faz parte do Cretáceo. Período da Terra, período geológico, vocês entendem isso mais do que eu, quem é geólogo, e talvez da geografia. E só mostrando aqui, eu vou ali para outro ponto para a gente ver, ou seja, o Brasil está cheio de plantas exóticas. Lá tem uma palmeira, que aqui é a palmeira mesmo, que está no meio norte, está no Maranhão também, é o babaçu, coco babaçu. Isso aqui é uma palmeira imperial, isso aqui foi introduzido no Brasil, não é a nossa. Isso aqui é o coqueiro, só chama coco da praia, banana. Banana é asiática também, é a musa paradisaica. Então eu sei. Só nessa visão aqui a gente vê o paredão rochoso lá, né? Ali do riacho, vê a margem do rio ali, as pedras, tá seco. E a gente vê lá naquela parte de cima que eu tô mostrando aqui é cipó-uva. Muito comum aqui, tá? E ali tem já uma construção. As plantas do outro lado é mais plantas nativas. A gente está vendo que tem tudo, mas é o pé de ninho aqui que eu acho exatamente errado essa questão. Então, é só para mostrar para vocês como a gente está alterando. Isso aqui era para ser preservado, tese. Porque nós estamos numa área, nós estamos ainda dentro da área de proteção ambiental, a APA, que está dentro de Pernambuco, Ceará, aqui é Ceará e Piauí, pertencendo também à Floresta Nacional do Araripe. Falando aqui, tá na beira, não tá dentro da floresta totalmente, tá? Então, a gente vendo lá, ó. Aqui o riacho aqui, a gente tá vendo aqui tudo direitinho. Vamos olhando aqui, ó. As margens do rio. É muito alterado mesmo. Lá em cima eu tô vendo um pé de pitombeira. E as plantas aqui no... As plantas, inclusive, elas são importantes elas estarem ali, porque elas mantêm... A mata ciliar é importante, que mantém o leito do rio livre. Não cai barreiras. Então, ali naquele paredão, é muito comum a gente encontrar a jati. Mas também a jataí, ela se arranja naqueles paredões. Isso eu já vi no passado. Eu não vou lá porque não é objetivo hoje. Mas aqui é comum a gente encontrar essas abelhas nesse rochado, nessa parte rochosa. O que não encontra é o urussu do chão. O urussu do chão é na parte alta. Aqui nós já estamos na parte mediana. Nós estamos entre a parte alta e a parte baixa daqui do complexo Araripe. Aqui era o ninho de uma vespa que ela abandonou, tá? Não sei qual era esse tipo de vespa, tá aí, ó, vocês observando. Então é isso, pessoal. Lá na frente tem a palmeira que eu falei. Lá naquela parte lá eu tô vendo um pé de outro pé de pitombeira, mas um pé de tamboril, timbaúba. E aí descendo esse rio que está descendo nesse sentido. A vegetação que a gente observa, tá? Então, quem gostou do vídeo, deixe o seu like, assine o canal, compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo.